Olá, galerinha do Live Movies. Hoje eu tô aqui na UFIS. Voltou? Hoje eu tô aqui na UFIS pra comentar os três encontros que eu tive nesse ano. Foram com a Evi, com a Brisa e com o Luiz. O meu primeiro encontro foi com a mulher que deu origem a tudo isso, a nossa presidenta, nossa patrona, Lígia Leão. Eu lembro que no dia do encontro, nós saímos daqui, eu e minha baixinha, bem cedo, num dia de sexta-feira, para que eu pudesse primeiro, antes do encontro, resolver alguns problemas pessoais. Depois que isso foi resolvido, nós fomos para o lugar onde foi determinado o encontro, um espaço chamado Frases Café, que fica anexo a uma famosa livraria aqui do estado, dentro do Shopping Jardins. Foi um encontro muito bacana, muito legal. A ansiedade nos momentos iniciais do encontro foi muito interessante. Então, Lígia. Fala, Lígia. Fala, Lígia. Eu achava que Lígia falava mais. Eu achava que o Evi falava menos. O Evi, eu encontrei ele no Franz Café. E foi um encontro muito bacana, ele levou a esposa dele, a Índia, que por sinal é muito melhor que ele, virei fã da Índia e adeus Evi, com suas taradinhas. Esperamos por um bom tempo, que nossa querida presidenta atrasou, mas o atraso foi justificado. Ela estava preocupada em me presentear. Me deu um presente, o filme Soldado Universal, que ela sabe que eu sou fã de Van Damme, já falei muito isso no grupo, inclusive os motivos por ser fã. E depois das apresentações, depois das considerações, trocamos boas conversas, demos muita risada, falamos no grupo, mandamos fotos, vídeo. Eu fiz uma postagem no Facebook, que ainda hoje divide opiniões. Foi um momento muito legal. A melhor parte do encontro com a Evi realmente foi que ele pagou o café pra mim. E a pior parte foi que durou pouco. Realmente ele é uma pessoa muito legal, do tipo piadista, que eu quero ter por perto. E quem tá gravando o vídeo é minha baixinha. Bota a cabeça pra baixo, tá vendo? Não tem problema. E ela vai aparecer de cabeça pra baixo. Uma pessoa muito legal, inteligente, muito extrovertida. Assim, a barreira da timidez foi quebrada logo no primeiro minuto de conversa. Minha baixinha também entrou no clima, mas teve um momento que nós tivemos que dividir a atenção com o Bruno. Não, Bruno, foi você não. O Bruno que estou falando era o rapaz que estava nos atendendo no Franz Café, o garçom. E a gente viu que tinha aí, que teve aí uma ligação, teve uma sintonia entre os dois, que o encontro, que era para durar, 5 minutos, passou mais de 1 hora, ela preferiu chegar atrasada nos compromissos dela, mas jurando ela que não foi por causa de Bruno. Foi o atraso, foi porque nossa companhia estava legal, a conversa estava legal, mas o Bruno acabou fazendo parte da conversa e até saindo das fotos. Ai, como o Bruno pediu, eu quero muito dizer que eu gosto muito dele. Engraçado que ela vem se encontrar comigo e quer falar com o Bruno. Porque eu queria que o Bruno estivesse aqui também. Moro em Sergipe, né? Especificamente em São Cristóvão, 5 minutos de Aracaju. E pediram para gravar um vídeo, né, sobre os encontros que eu tive pessoalmente com algum membro do grupo Live Movies. Para quem não sabe, ou todos já sabem, quem mora aqui na minha região é a Lígia e Evilácio,
Oi, Vi. E acho que é o Rafael, mas Rafael eu não tive contato e a gente não se viu ainda, por enquanto. Mas vamos ver aí esse conto, né? Então, eu conheci a Lígia desde 2012, desde quando ela entrou na universidade. Só que assim, a gente nunca tinha sido apresentada pessoalmente, mas eu sabia quem ela era. Só que eu passei a ter um certo contato ano passado, não esse ano, quando eu entrei no grupo. Acho que foi esse ano, Quando eu entrei no grupo do WhatsApp. Foi quando a gente se aproximou um pouco mais. Então, um certo dia, eu tava sem internet durante mais ou menos uma semana, sem poder assistir filmes e tal. E ela me ofereceu uns filmes e nos encontramos na biblioteca da universidade. E assim, foi um encontro rápido. Não sei onde estão as fotos. Foram tiradas do celular dela, deve ter postado, não sei. E eu não sei onde estão as fotos. Foi um encontro rápido, mas foi bem legal. Ela toda arrumadinha, porque a Lígia é super arrumadinha, assim. Ela só anda toda chique. O segundo encontro foi com a Brisa e foi muito rápido aqui na faculdade mesmo. Não aqui nesse fim de mundo onde eu tô agora, mas aqui na biblioteca. E durou menos de meia hora, mas foi muito bacana porque foi a gente pôde ter esse primeiro contato. E o melhor do encontro com a Brisa é porque a gente... A sintonia foi muito grande e acabou que a gente agora é amiga. E depois disso a gente começou a ter um contato maior, nós fomos ao cinema algumas vezes. Ela veio no meu aniversário aqui na minha casa e foi bem legal. E a partir daí a gente tá fortalecendo aí esses laços que o Lion Movies proporcionou pra gente, né? E é isso, ela é uma pessoa risonha, como vocês sabem, bem legal e que vem se tornando uma grande amiga minha. Oi. E a pior parte realmente que é nessa loucura que a gente vive, mesmo morando perto, a gente ainda se encontra razoavelmente pouco. Mas tá dando pra manter um contato legal e vamos ver no que vai dar. O segundo encontro foi com Brisa, nossa querida Brisa Miller. Eu lembro que nesse dia, foi um dia que eu não estava esperando, não tinha marcado, foi um encontro assim inesperado e rápido, já que ela tinha vindo aqui para compromissos estudantis, estava fazendo uma atividade na faculdade e eu estava em casa, em greve do meu trabalho e nas conversas pelo WhatsApp, eu fiquei sabendo que ela estava aqui. Estava pela manhã em uma manifestação de professores que teve na Câmara de Vereadores e que à tarde ia lá para o UFS. Aí depois de algumas ligações e algumas mensagens, cheguei à conclusão que iria lá. A segunda pessoa que mora em Sergipe também, que é o Evilácio, o Evi, ele mora em Lagarto. E não é tão perto aqui da minha casa, é uma viagemzinha de, eu não sei quantos quilômetros, mas de ônibus, mais ou menos uma hora de ônibus, por aí. Uma hora e pouquinho. E ele mora em Lagarto, lá em Lagarto tem um campus da saúde da universidade, onde eu tenho algumas interações com algumas pessoas, alguns projetos lá. E eu conheci o Lagarto esse ano. E eu tinha esquecido que o Evi morava em Lagarto, até que eu fui pra lá postar uma foto e o Luiz comentou que eu estava na cidade dele, eu estou na cidade dele. Só que foi um dia muito agitado, estava tendo a plenária da juventude, em que eu estava numa roda de debates, enfim. E ele apareceu lá onde eu estava, que era o campus provisório da universidade, e apareceu com uma baixinha, que é a esposa dele, que por sinal é uma pessoa muito legal. Brisa também é uma pessoa muito inteligente, muito decidida. Assim, eu até cometi uma pequena gafe, que tirei ela do meio de uma reunião, mas que não podia ter sido diferente, porque seria, eu acho, que uma oportunidade que não ia se repetir por muitas vezes. Mesmo que às vezes ela venha aqui, mas sempre vem aqui na cidade com um pouco de pressa, e que às vezes não dá para marcar um encontro longo,
e conversar bastante, mas que eu ainda estou esperando por esse momento. Ela prometeu que viria aqui, que a gente ia poder sair, que eu poder comer ou beber alguma coisa, para poder conversar, para poder nos conhecer melhor pessoalmente. Foi legal. Tanto o encontro com Brisa, quanto um encontro com Lidy, que eu espero que não fique só nesses encontros. E foi um encontro muito rápido, porque eu estava no meio dessa turbulência toda, mas ele ficou me devendo o almoço e eu vou querer que isso aí aconteça. E nós conversamos muito rápido, ele parece uma pessoa bem legal. A esposa dele também, tiramos fotos também do celular dele. Não sei então essas fotos porque foi mandada pro grupo. E ele disse também não sabia onde estava, enfim. Mas o importante é que está gravado na memória, né? Então é isso. Beijo. Tchau. Tem o acho que é Rafael, né, que mora aqui. Gente, estamos aqui nessa noite de sábado, finalmente, para entregar esse presente para a Brisa. Como testemunha, tem Samira, Evi, Baixinha e Ágila. E finalmente, esse momento solene vai acontecer. Natal. Obrigada. Tá bom, eu perdoo. Tá bom, abre agora, melhor presente. Dá até medo, dizem. Abre. Ficou menor do que uma barra de ouro, eu não admito. Surpresa. Água, campeona. Meu Deus! Ei, eu adoro caneca, só pra constar. A primeira caneca do Lion Movie. Aê, gostei. Pronto, e aí, gostou? Adorei, então, okay. Gente. Aquele abraço que eu mais. Sem mágoas, sem mágoas. Em breve vai estar na nossa loja virtual. Essa é a caneca clássica do logo antigo. Só pra quem é raiz mesmo, aquele Lion Movies moleque. Tá com ela. Em breve poderá ser encontrado na loja. Obrigada, pessoa. Tchau, gente. Ah, adorei, sério.